FATEC, projetando o futuro. Realização, FATEC Matão. Baldan. E Marquesan. Olá, boa noite. Hoje no programa FATEC Projetando o Futuro, nós vamos dar continuidade no tema Relações de Consumo. Vamos tirar mais algumas dúvidas com o professor da FATEC, André Luiz de Oliveira, sobre direitos do consumidor com situações práticas numa super aula, vale a pena conferir. E no quadro ligado na FATEC, você vai saber mais detalhes sobre o retorno do vestibular presencial. O programa FATEC Projetando o Futuro está no ar. A vida se transforma. A vida se transforma. Continua através de nossas histórias, de nossas famílias. Evoluímos, plantamos sonhos, colhemos oportunidades, celebramos vitórias, incentivamos o crescimento. Novas terras nos esperam. Juntos, alimentamos a vida e um futuro ainda mais próspero. Baldan parceira, sempre está contigo, no campo e na terra, para o mundo inteiro. Trabalho robusto e pesado, o setor agro vai ganhar, com a Baldan pode contar. Bem, já estamos de volta e hoje vamos dar continuidade ao assunto relações de consumo. Quem esclarece as nossas dúvidas é o professor da FATEC, André Luiz de Oliveira. Vamos então à primeira dúvida. Professor, quais os tipos de fraudes mais comuns a que os consumidores estão sujeitos? Bom, primeiramente, esclarecer que fraude é um procedimento cometido, infelizmente, por alguns fornecedores que acabam induzindo a erro, né, o consumidor, e ele acaba tendo determinado prejuízo. Fiz uma pesquisa no site do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo sobre as principais demandas que versam sobre relações de consumo e quais são os objetos, né, dessas demandas. Em primeiro lugar, está a famosa venda casada. O que é a venda casada? Quando você vai comprar um determinado produto, você vai adquirir um produto ou um serviço e o fornecedor impõe a você, como condição para adquirir aquele produto, a aquisição de um outro produto que você não pensou em adquirir. Como, por exemplo, um exemplo clássico desse tipo de situação é quando você vai ao cinema e o cinema tenta impor a você a compra do refrigerante e da pipoca do próprio cinema, mas você quer levar o refrigerante e a pipoca ou um salgadinho de tua preferência da sua casa. O cinema não pode fazer isso. Isso configura uma venda casada. Ou quando você vai a uma agência bancária contratar um empréstimo e o funcionário do banco só vai liberar o empréstimo se você efetivamente contratar um seguro de vida, um plano de capitalização. Isso também não é permitido pela legislação. Então essa é a venda casada. Mas existem outras situações que também configuram como fraude nas relações de consumo. Executar serviços sem autorização do consumidor. Você leva o seu automóvel ao mecânico, ele faz lá a troca de alguns equipamentos do automóvel, do teu veículo, executa um serviço e depois ele apresenta um orçamento, depois do serviço feito, sem que você tenha autorizado. Ele quer receber por aquilo. E aí é muito complicado desfazer isso, né? Porque o serviço já foi feito no automóvel. Isso gera uma demanda muito grande também. Cobrança vexatória, né? O consumidor não pode ser exposto a uma situação de constrangimento. A cobrança deve ser uma cobrança discreta, através de uma carta, uma mensagem de SMS ou até mesmo um WhatsApp no celular. As pessoas ao redor do devedor barra consumidor não podem saber que ele está devendo para uma determinada empresa. Isso é uma relação de natureza privada. E a última, aproveitar-se da inocência ou da boa-fé do consumidor para lograr uma vantagem indevida. Todo mundo deve estar acompanhando aí um escândalo que aconteceu no Mercadão de São Paulo, Mercadão Municipal, o golpe da fruta, né? Onde as pessoas, o pessoal da banca lá oferece uma determinada fruta para você degustar, você experimenta, acha aquela fruta maravilhosa, o peso não está em quilo, está em gramas, você pede 3 frutas daquela, a conta chega para você, as 3 frutas você vai pagar 180, 200 reais e de repente nem é a fruta que você experimentou. Então, isso aí
um retrato do que eu falei no programa anterior, da boa-fé do fornecedor perante o consumidor, onde ele utiliza de um meio ardil, de um artifício ilícito para enganar o consumidor e levar uma vantagem indevida. Então essas são as principais fraudes hoje contra os consumidores. Bem, agora vamos pensar numa situação prática. Ganhei uma camisa de presente, mas ela ficou apertada. Qual é o meu direito se eu for na loja e efetuar a troca e a loja se recusar? Todo mundo pensa que quando ganha uma roupa, a loja tem a obrigação de trocar. Nós havíamos dito também no programa anterior que o fornecedor também tem seus direitos. Vejam, o fornecedor não é obrigado a trocar uma roupa se ela ficou apertada. O consumidor pode pedir ao fornecedor, a título de cortesia, que ele efetue a troca, porque aquela roupa ficou muito apertada ou ficou muito larga, né? Então isso vai da intenção do fornecedor. Agora, se quando você comprou a camisa, ou a pessoa que comprou a camisa e lhe deu de presente, perguntou na loja, olha, se houver algum problema com o tamanho, posso trocar? Se a loja disser sim, aí a loja é obrigada a trocar, porque essa afirmação da loja passa a integrar aquele contrato de consumo. Então, nessa situação, sim, a loja é obrigada a trocar a roupa que não está te servindo mais. E agora uma outra situação. Comprei uma caixa de som portátil e logo depois de 3 ou 5 dias de uso, ela apresentou um problema. Vou até a loja, quero fazer a troca. Essa loja é obrigada a trocar imediatamente? Quando você diz a palavra problema, nós podemos interpretar como um defeito. A caixa de som veio com um defeito, que no Código de Defesa do Consumidor, o nome técnico correto é vício. Então, quando um produto apresenta um defeito, esse defeito nós chamamos de vício. A loja não é obrigada, via de regra, depois eu vou falar da exceção, ela não é obrigada a trocar imediatamente esse produto. O que ela deve fazer? Encaminhar para a assistência técnica e em 30 dias esse produto deve voltar ao consumidor com o reparo efetuado. Se este produto voltar e persistir o problema, aí o consumidor tem 3 opções. Ele pode substituir esse produto por outro da mesma marca, mesma espécie, mesmo tipo de produto, uma outra caixa de som, ou até da mesma marca, mas outro produto, outra caixa de som. Ele pode rescindir o contrato e pegar o seu dinheiro de volta, nós chamamos isso de ação redibitória. Então ele fala, olha, não quero mais o produto, perdi a confiança no produto, quero meu dinheiro de volta. Ou então pedir um abatimento proporcional do preço, que é um caso muito raro de acontecer. Então, basicamente, ou ele pega o dinheiro de volta, ou ele pega um outro produto. Essas são as opções. Lógico que essa é a regra, mas há algumas exceções. Se for, por exemplo, um óculos de grau, uma cadeira de roda, um fogão, uma geladeira, um aparelho celular, aí sim, isso é considerado pelo Código de Defesa do Consumidor um produto essencial e a troca deve ocorrer imediatamente, desconsiderando-se aqueles 30 dias que eu mencionei há pouco. E agora, para terminar, hein, professor, quais são as principais práticas abusivas que normalmente vemos sendo praticadas contra os consumidores? A principal prática abusiva é a cobrança de juros exorbitantes. Nós temos a limitação de 1% ao mês, né, do juro legal que pode ser cobrado, e algumas lojas se aproveitam disso e no atraso do pagamento da parcela colocam juros maiores, colocam juros exorbitantes que não são permitidos pela lei. Muito obrigado, professor André Luiz, pelas informações, pela aula, né? Nós vamos então agora para o intervalo e na volta, no quadro Ligado na FATEC, o assunto é o retorno do vestibular presencial. A vida se transforma. Continua através de nossas histórias, de nossas famílias. Evoluímos, plantamos sonhos, colhemos oportunidades, celebramos vitórias, incentivamos o crescimento. Novas terras nos esperam. Juntos, alimentamos a vida e um futuro ainda mais próspero.
Programa FATEC Projetando o Futuro, agora é a vez de falarmos do Ligado na FATEC. Para participar desse quadro, estou aqui com o diretor da FATEC do Matão, Marcelo Pique. Marcelo, vamos falar então sobre vestibular e o que é melhor, né? Vestibular presencial, né? Perfeito, Esteves. Foi confirmado pelo Centro Paula Souza que o vestibular para o segundo semestre de 2022, ele será realizado de forma presencial. Esse ano vai ter prova. Um tempo é parado por causa da pandemia, né? Por quanto período? De 2 anos ou mais, né? Isso, 2 anos. A gente pode falar nos últimos 2 anos, o processo seletivo para ingresso na FATEC de Matão, é importante ressaltar que é uma faculdade pública, o aluno não paga para estudar aqui, ele foi feito a partir da análise do histórico escolar. Agora, esse ano é uma novidade, a gente volta para o presencial, esse ano vai ter prova. Rotina acadêmica voltando aos eixos aí. Exatamente, voltando aos eixos novamente. Agora, após, né, esses anos de aula remota, né, já vimos aí que já mudou completamente aqui a rotina da escola, né? Fala um pouquinho desse retorno. Pois, Esteves, é sempre, na verdade, foi um grande desafio para nós, e digo para nós, para todos os envolvidos com educação, nós migrarmos para o sistema remoto. Nós saímos do presencial e irmos para o sistema remoto em função da pandemia. E durante esses 2 últimos anos, nós tivemos que adaptar todo o material, sistema de ensino, metodologias. E agora, né, é um desafio novamente voltar para o presencial, porque existe toda uma nova adaptação de todos os envolvidos. Mas sem dúvida nenhuma, trabalhar de forma presencial, nós temos ganhos enormes que nós não teríamos se nós estivéssemos trabalhando de forma remota. Pontos positivos, elenca alguns deles aí. Bom, pontos positivos, por exemplo, a gente pode colocar em pauta a relação professor e aluno. Essa relação dentro da sala de aula entre professor e aluno. É uma relação de confiança, né, onde o professor tem a oportunidade de olhar no olho do aluno e esse sistema de confiança, ele beneficia todo um contexto de aprendizado. As metodologias que são utilizadas de forma presencial, elas são dinâmicas, né, com interação entre professor e aluno. O convívio do aluno dentro do ambiente universitário, a gente só encontra dentro das faculdades. Então esse clima de universidade, ele só vai sair proporcionado a partir do encontro presencial. Tem uma curiosidade, Esteves. Nós tínhamos, né, durante os 2 anos que nós trabalhamos de forma remota, é interessante que os alunos, eles não se conheciam. Eles se conheciam dentro do ambiente virtual. E sem dúvida nenhuma foi muito bom, né? Ele proporcionou aprendizado, ensino durante esses 2 anos. Mas os alunos não se conheciam de forma presencial. Dentro daquele quadradinho só. Exatamente. Dentro da tela, dentro do seu computador, dentro do seu celular. E quando nós retomamos as aulas presenciais, ver a alegria dos alunos, dos professores, né, em poder olhar no olho, em bater um papo, falar, puxa vida, né, 2 anos trabalhando de forma remota, eu estou te conhecendo hoje presencialmente. Então, e a interação também entre as salas, né, os alunos não se conheciam. Eles se conheciam dentro daquela sala que ele participava e não conhecia o restante da faculdade. Agora não, existe uma interação entre todos os alunos que existe hoje na FATEC Matão. Para terminar então o quadro Ligado na FATEC, a data do vestibular não tem ainda, mas vocês já estão programando, elaborando esse vestibular, né? E acho que é importante para os alunos interessados já começar a pegar nos cadernos, aí nos livros e começar a estudar isso. Isso mesmo, Esteves. Eu vou aproveitar a sua fala e dizer o seguinte, eu costumo receber alunos, pai de alunos aqui na faculdade, interessados, né, no vestibular da FATEC de Matão para o curso de análise de processos agroindustriais. E muitos dizem que estão afastados, né, dos cadernos há muito tempo. Às vezes falam, ah, eu não vou prestar, eu não tenho chance, é muito difícil. Não façam isso. Não façam isso. Prestem o vestibular, né? O único risco que você está correndo é de não passar. Mas se passar, vai ter oportunidade de estudar em uma faculdade pública, você não paga para estudar, em um dos cursos mais modernos em termos de aprendizado a partir de problemas dentro das 75 FATECs do Estado de São Paulo. FATEC Matão hoje, ela é uma referência entre as 75 FATECs que trabalham no Estado de São Paulo. Então não tenham medo, preste o vestibular e venha estudar na FATEC de Matão. Ligado na FATEC e ligado no vestibular que vem aí, hein? E o programa FATEC Projetando o Futuro fica por aqui. Na semana que vem nós temos um novo encontro. É logo após o Jornal TVM. Uma boa noite e até lá. FATEC Projetando o Futuro. Realização FATEC Matão. Marquesan e Baldan.